Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que o programa é veiculado na TV aberta no município de Cacoal, no município de Ji-Paraná, Presidente Médici, Porto Velho e Candeias do Jamari. Quero avisar você que aqui é um programa popular, um programa onde você tem espaço, você tem voz e você tem a oportunidade de mostrar os problemas do seu bairro, da sua localidade, da área rural. Grave um vídeo, telefone deitado na horizontal, falando o nome do bairro, o nome da rua, relatando o problema. Grave um vídeo e também você pode ou manda uma mensagem para o programa. A gente vai aí para tentar resolver o problema. O programa do Fogaço e você tentando resolver os problemas que você tem na sua localidade. Lembrando também que tem o nosso telefone, o linha direta, através do telefone 99231-9050. Linha direta que você fala diretamente no programa do Fogaço. E o programa de hoje traz bastante novidades que você vai conferir a partir de agora. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olha só, Fogaça, estamos em cima do trio para mostrar para você que está em casa como é que está lá embaixo. A alegria tomou conta da Alexandre Guimarães. Olha só, Fogaça. Estamos aqui com o vocalista da banda Juninho Alê. Juninho, mais uma vez os carnavais. Como que funciona esse ano? Qual a expectativa? Ah, é muita emoção, né? Carnaval, ele traz uma energia diferenciada para nós músicos. É, chega a rupia tudo. E o Ariel Folia é um bloco tradicional que vem trazendo muita alegria para esse local, o Areal. E eu sou lisonjeado em prazer, parte desse grande dia, né? Já o trio caminha dentro. Amanhã tem até que a noite vira o dia. E toda a Liga dos Blocos vai caminhar até dia 18 no Axeleste. Olha aí, Fogaça. A alegria tomou conta aqui do bairro Areal. Estamos aqui na Alexandre Guimarães. Aí viemos pro lado de fora do bloco, aonde estão os comerciantes. Olha que bonitinho. Viemos prestigiar, né, o Carnaval de Porto Velho. Adriana e Bruno, meu esposo. A gente hoje é noite de carvalho. Vem só para se divertir, para casa feliz, né? Deixa eu encostar aqui. Deixa eu te perguntar, o que que tem aqui? A suja tá R$10. Tem o corote, tem a Skol, a Heineken, Coca-Cola, a água para dar uma hidratada. Deixa eu te perguntar, você vai estar em outros blocos? Em todos. Programa do Fogaço, site Observador. Você sempre vem para Areal Folia? Sim. Eu morei aqui em Barrio Areal e acho que é muito bom o carnaval, né? Da feira. Então, sempre você vem para Areal Folia? Sempre. Amo muito, adoro. Qual a expectativa para essa noite? Ficar bêbada, encher a cara. Cadê ele? Vem pra cá. Olha só, a expectativa são as melhores pra você. Só o final. Bebe mais, pode beber. Nós continuamos aqui. Deixa eu perguntar, vocês vieram pro carnaval, vocês estão vendendo ou vocês... Vamos vender, vamos comprar, gente. Vem comprar, vamos para a folia. É, outra situação, você vem pra cá, coloca o seu lugar, coloca o seu carro pra quem guardar. Porque realmente pode acontecer alguma coisa, proteja seu patrimônio, se divirta com muita qualidade. O bloco Areal Folia é o primeiro bloco a sair aqui do nosso carnaval e com certeza vai ser sucesso. Como vai ser sucesso todos os blocos, serão mais de 30 blocos que nós vamos fazer a cobertura através do programa do Fogaço e através do site Observador. Fogaço, olha só, encontrei aqui um grupo. Vocês vieram em quantos? Nós estamos em 4. Eu, a esposa e os filhos. Perguntar, é o primeiro bloco que vocês frequentam? Vocês vão em outros blocos de carnaval? Não, tem outros blocos. Inclusive, nós temos o... Eu faço parte da direção do bloco Até Que a Noite Vire Dia, que amanhã vai estar aqui no circuito Areal também. E viemos prestigiar aqui o Areal Folia hoje. Vou chegar aqui com vocês. Como é que é? Vocês estão em quantos aqui? Só casais. Ela é pai de quem? Ah, minha esposa. E
Ele ficou aqui de costas. Ele fugiu da mulher. Foi verdade. Tá. Ele e a mulher fugiram. Ele é presença VIP. Diz que tu é presença VIP em todos os blocos. Amigo, tamo aí, né? É, graças a Deus, se divertindo, com sabedoria, bebendo com tranquilidade, sem dirigir. E vamos pra cima, Carnaval 2024, vamos junto. Como é que é? Ele não... A mulher tá dirigindo, a mulher tá dirigindo. Eu acho que o que mais tá, assim, mais expectativa é a banda, né? Que é a mais famosa. A festa aqui tá animada. Pessoal tá caindo na folia, área folia. Olha só quem encontramos aqui. O presidente da Fundo Cultural Gondô Preto. Presidente, qual é a expectativa desse carnaval? Esse é o primeiro bloco que tá saindo. Exatamente, é o primeiro bloco aqui, o Areal Folia. A gente começou lá no Mercado Cultural e dando continuidade hoje com o bloco Areal Folia. Amanhã, até com a noite viridia, e o Pirarucu do Madeira no domingo. A Prefeitura de Porto Velho está em todos os blocos marcando presença, e o Furacão da Zona Sul, lá na Jatuarana. Carnaval é a cultura do povo brasileiro, né? E aqui na nossa capital não é diferente. Então, para nós é uma alegria muito grande estar aqui no início do carnaval da nossa capital. Sempre vem para Areal? Sempre vim para cá. Quantos anos? Há 15 anos já, 15 anos. Muito bom aqui o carnaval, é de primeira qualidade. Muito bom. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Hoje eu quero pegar ela, Fogaça. Até a noite vira dia. Me diz uma coisa, o que vocês têm aqui? A gente tem de tudo um pouco, como vocês podem ver, a gente tem tampico, a gente tem uísque, tem refrigerante, tem água, chiclete, pirulito, de tudo um pouco. Gente, você não sabe que eu encontrei aqui, Fogaça, o melhor da Zona Leste da capital. Menino, nenê, você aqui é uma liderança, você tá em tudo quanto é de lugar. Sim, hoje eu tive que vir, né, acompanhando a comitiva do Márcio e o pessoal... E o Bilu também, pra mim, é meu amigo. Eu tinha que fazer isso, tinha que vir aqui. Ele é o produtor, criador do Matutos do Socialista, aquela quadrilha bonita, aquele arraial bonito que acontece na Zona Leste e que leva lá pro arraial Flor do Maracujá, cultura, diversão e a diversidade, né? Sim, sim. Obrigado, Fogaça, por tudo. Obrigado a vocês. Vocês fizeram um trabalho imenso naquele dia que a gente pôde estar lá no Arraial Leste. Foi um show. Um show de transmissão de vocês, todos vocês. Obrigado por tudo, obrigado Fogaça, obrigado Brasil, e a gente não vai deitar pra ninguém. E aí, vocês vieram da onde pra onde? Eu sou da Zona Sul, lá do Caladinho. Qual é o seu nome? Melissa. E o seu? Posso não, que eu sou famosa. Olha só, tá gostando do canal? Deixa eu ver aí. Eu tô adorando. Tá top demais, eu sou aqui, ó, tô com o Mazal. Ela também é do Cumazal. Tucumazal, presença hoje. Todos os anos nós estamos aqui de camisa, firme e forte. Até que a noite vire dia. E amanhã tem Furacão Zona Sul. É? E vocês vão pro Pirarucu, vão pro Furacão, como é que vai ser amanhã? Não, a gente tem que selecionar porque a gente trabalha. Trabalha não, eu vou pra todos. Então quer dizer que você é desocupada por enquanto? Não, eu faço faculdade. Não, mas aí tá de férias. Não, já voltou. Já voltou. Já voltou, mas a gente só volta semana que vem. Vai em quantos carnavais? Acho que só nesse. Nada, acho que tu vai... Não, o próximo é o de criança. Não, o próximo é o de criança. É, com o filho. Tem que levar o filho também, né? Olha só, Fogaça, tá muito animado, até que a noite vire dia. Obrigado, meninas. Vamos seguir. Encontramos um grupo de jornalistas. Deixa eu perguntar, o bloquinho, você fez o bloquinho e trouxe o bloquinho também. Estamos em todos os blocos. O bloco dos jornalistas vai estar em todos na avenida, levando alegria e trazendo também, né, essa alegria de todo mundo que tá curtindo esse melhor momento do ano, que é o carnaval. E qual é teu nome? Samuel. Vai participar de todos os blocos? Vou, pretendo. Daqui a pouco vou trabalhar. E tu era pra estar trabalhando, então. Não. Tá fazendo cobertura. Não, amigo, eu preciso curtir um pouquinho, né? Carnaval chegou, é época de diversão, é época de curtir. Claro, com muita responsabilidade, esse momento é único. Fala, bloquinho, fala, você radialista, fala aí. Todos. O Comunica Tudo tá em todos os locais. Olha o Jean Carlos Costa. Deixa eu perguntar, vocês estão em todos os blocos?
Rapaz, a meta é percorrer todos os blocos esse ano e com certeza com muita garra nas pernas, né? Apesar da gripezinha aqui, mas a gente tá firme e forte. Ah, socorro, socorro! Todo tempo tu tá aqui, carnaval, então, todo ano. Todo ano nós, né, viemos pra curtir esse carnaval, junto com a família que acolhe todo mundo. Gil e Nazaré, que são os cabeças. Pioneiros aqui do bairro do Mucambo. É um bloco bem familiar, a gente vê que é bastante família, todo mundo na calçada, traz uma carninha, queima ali, traz a cervejinha. E o importante é curtir com cuidado, com responsabilidade, entendeu? Porque no final tá tudo certo, né? Pessoal fazendo foto, tu sempre faz foto, tu vem de Costa Marques pra fazer foto, pra fazer selfie. Exato. Encontrei o pessoal lá de Costa Marques, teus conterrâneos, teus primos, e aí aqui tu tá com a É, eu gosto de carnaval, sempre gostei, então passei um pouquinho lá por Costa Marques e agora vou curtir o carnaval aqui de Porto Velho. Inclusive ontem, tava muito bom. Vou estar aqui curtindo hoje e amanhã vou estar lá no Pirarucu do Madeira. Eita só, Fogaço, olha só, com o Yuri não tem tempo ruim, o negócio dele é festejar e comemorar e a gente continua aqui no Carnaval 2024. Obrigado. Tá participando aqui na tua casa, Teca Noite. Fazendo parte dessa diretoria maravilhosa, não é trabalho, é uma festa, é trabalhar com quem gosta. E a gente fica muito feliz de ver os nossos foliões gostando do que a gente trabalhou o ano todo. Então a gente ficou com o primeiro horário de começar um pouquinho mais cedo, pra encerrar um pouquinho mais cedo também. Vamos encontrar aqui a presidente, dançando. O bloco saiu mais cedo esse ano, presidente? Sim, mais cedo. Normas, né? Temos que cumprir. Tá animando as famílias aqui, os camarotes. Sim, sim, é nossa tradição, é nossos camarotes, a família tradicional do Campo. Somente alegria, alegria e muito carnaval. Olha só, Fogaça, que encontramos aqui mais uma vez, Mariana Cavalho. Que bom te ver mais uma vez aqui, minha querida. Eu sou Obrigada. Suspeito em falar da sua pessoa. Obrigada, mais um ano curtindo aqui o carnaval e muito feliz de poder ver tanta gente, tantas famílias aqui, que seja um carnaval de muita paz e de muita alegria. É, encontramos Maurício. Maurício, tô aqui com a Mariana, mais um ano no carnaval. Não pode perder nenhuma, o carnaval é feito de alegria, é feito de festa, e a gente tá aqui prestigiando todos os dias do carnaval, porque Porto Velho merece cada dia mais um incentivo à cultura, um incentivo às pessoas, e a Mariana tá aqui curtindo, eu acho que é isso que a gente precisa sempre, viu? Fogaço, olha só que eu encontrei aqui o presidente, é claro, do Detran, Léo Moraes. Deixa eu perguntar, vocês estão aí trabalhando, fazendo o que exatamente no carnaval? Não, nesse momento eu estou como folião, mas o nosso órgão, o Detran, apresentou um programa, na verdade uma campanha Disque Vida, para que possa colaborar no deslocamento das pessoas que beberam e que vieram com o seu automóvel, para que ninguém corra risco no trânsito, para que não cometa o crime, mas sobretudo, para que não possa prejudicar a integridade do próximo. Tem que ter responsabilidade consigo e com a vida do outro. Aproveitando a oportunidade, o que é aquilo? Você chegou e isentou um monte de veículos aí e tal e tudo. Como é que foi aquilo, gente? Que é incrível. Isso é uma grande conquista, né? Uma determinação do governador, Coronel Marcos Rocha. Nós excluímos, extinguimos, acabamos com 31 taxas, diminuímos outras 20 taxas. Nós tivemos outra grande conquista, que é a isenção do IPVA para motociclista, para moto até 170 cilindradas, bem como motoristas de aplicativo. Enfim, o Estado próximo das pessoas, afinal, só existe Estado, poder público, se for para atender a nossa gente, nosso povo. E é para isso que a gente se organiza aí enquanto comunidade. A expectativa para esse carnaval e um recado. Expectativa das melhores, que todo mundo possa se divertir em paz, em harmonia, que todo mundo respeite uns aos outros e que a gente possa celebrar a vida próximo de quem nós amamos. Tamo junto, todo cuidado é pouco e quem se por acaso for beber, pelo amor de Deus, não dirija, cuide do próximo, cuide de si, cuide de todos. Então tá bom, Fogaça, é o seguinte, ó, ele falou, se for beber, não dirija, mas se for beber, me convide. Fogaça, o bloco Até Que a Noite Dirigia é sucesso. A musa do carnaval Até Que a Noite Dirigia. Como é que é seu nome? Izzy Silva. Quanto tempo foi pra fazer essa música que fez? Foi o Pataca. O nome dele é Laurence, né? Laurence Fabiano. Gasta mais ou menos umas duas horas e meia. Eu sou muito grata, já é o terceiro ano que eu sou musa do bloco Até Que a Noite Dirigia. E eu sou muito grata e feliz. Então
Então é isso, Fogaça. A gente continua aqui no carnaval. Então, qual é a expectativa pra essa noite? Carnaval forte. Tô curtindo que a noite vira o dia forte demais. Eu não tô trabalhando, amanhã eu trabalho. Hoje, eu sempre 10 anos que eu curto esse bloco. Eu não falto de jeito nenhum, é o bloco top. O vocalista da banda, Silvinho. Silvinho, como é que tá o carnaval? Como que você viu? Pensava uma coisa e tá bem melhor. Até que a noite vira dia. Tá de parabéns, a vibe tá muito bacana, carnaval nota 10. E a banda? A banda sai que dia? Convido o pessoal pra banda. É isso aí, você que gosta de brincar, a banda vai quem quer, dia 10 de fevereiro, concentração a partir das 15 horas e o início do desfile a partir das 17. Vamos nessa, carnaval Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Secretaria Municipal de Saneamento e Serviços Básicos. E a gente está aqui hoje no Espaço Alternativo, num projeto muito legal chamado Bloquinho Ambiental, que é um evento de educação ambiental pré-carnaval promovido pela SEDAM, a Secretaria Estadual de Meio Ambiente. E ela nos convidou alguns parceiros para a gente estar aqui hoje falando sobre a educação ambiental, preservação da nossa cidade, a gente, enquanto CEMUSB, falando da coleta seletiva solidária, os nossos trabalhos de limpeza pública. E a gente trouxe alguns adesivos para entregar para os munícipes que passam por aqui sobre o nosso projeto Cidade Limpa e sobre também o projeto de coleta seletiva solidária. A gente está com um container que vocês vão ver, população, ao longo dos dias surgindo aí próximo de você, um container onde você vai poder levar o seu lixo ou o seu produto que pode ser reciclado. Você vai levar e depositar nesse container. Ajuda a gente, a prefeitura, a CEMUSB, o governo, procurando trabalhar para termos qualidade de vida com uma cidade melhor. Coleta Seletiva Solidária, projeto Cidade Limpa. Meu nome é Deigna, estou como atual coordenadora de educação ambiental da SEDAM. Estamos aqui realizando uma ação de conscientização que antecede aí o carnaval, Bloquinho Consciente. Uma ação aí que conta com inúmeros parceiros, né, com o intuito de reduzir os resíduos sólidos, utilizar-se do descarte correto e também conscientizar a população sobre os lixos, né? Estamos aqui fazendo doações de mudas. Se vocês quiserem, se alguém quiser doação de mudas, estamos fazendo juntamente com o Batalhão da Polícia Ambiental, o DETRAN, a CEMUSB. Então, ações que unem uma diversidade de parceiros para a gente conseguir obter um resultado positivo. O Batalhão de Polícia Ambiental está presente aqui no Espaço Alternativo, justamente junto, uma operação conjunta com os outros órgãos, DETRAN, SEDAM e os demais órgãos do Estado, aqui para passar a conscientização para a população, a questão de lixo, que nessa época festiva, para não estar jogando lixo nas ruas, está sempre colocando em local adequado. E também nesse momento o batalhão está aqui com um processo de doação de mudas, tem várias espécies nativas aqui na nossa região, e a gente espera que a população venha aqui buscar a sua mudinha para estar fazendo a recuperação das áreas degradadas. Assim que terminar esse evento, que de repente as pessoas podem assistir, o evento é até terminado. Existe um local específico onde as pessoas poderiam também estar recebendo essa doação? Muito bem. O Batalhão de Polícia Ambiental, ele produz mudas de espécie nativa. Dentro do Batalhão Ambiental tem um viveiro. E nesse viveiro, toda a população pode estar lá procurando lá o batalhão, que a gente faz a doação lá para essas pessoas que nos procuram lá em Candeias do Jamari. Estamos aqui concentrados no Espaço Alternativo, estamos fazendo parceria junto com a SEDAM, nós estamos trabalhando no tema da nossa campanha desse mês,
que é sobre motociclista, né? Então a gente está fazendo esse trabalho mais de conscientização. Também temos outras campanhas, englobando tudo que seria respeite o meu espaço e a sua vida vale mais. Então são múltiplas campanhas aqui para que possamos deixar o nosso trânsito mais seguro. É o Detran trabalhando para trazer uma vida mais saudável a todos. Então eu queria agradecer enormemente a todos os parceiros, não sem antes agradecer a Deus pela presença e por estarmos aqui vivos, em condições de conversar e dialogar com todos vocês. Eu quero cumprimentar a PRF, agradeço a parceria, essa contribuição constante e que ajuda muito o nosso trabalho, não tenho dúvidas que serão fundamentais nas nossas atividades agora, desse grande programa, dessa grande campanha, Sua Vida Vale Mais. Corpo de Bombeiros, que a gente tem uma proximidade, um alinhamento já histórico, e eu não tenho dúvidas também que a gente vai mostrar muito para a sociedade a vitalidade e também toda a dedicação para o serviço público que o Corpo de Bombeiros possui, não à toa, é uma das instituições de maior credibilidade em todo o país. Muito obrigado, Corpo de Bombeiros. Cumprimentar meu amigo, dileto companheiro, que engrossa as fileiras de defesa das pessoas através do trânsito, que é o Coronel Bispo. Muito obrigado pelo seu trabalho à frente do BPTRAN, Bispo. Já temos campanhas aí que realmente deu resultado. Estávamos falando agora há pouco sobre a necessidade da eficiência, da efetividade de realizar entregas, senão nada disso faz sentido. E é importante para a gente curtir no subconsciente dos nossos servidores que nós precisamos de resultado. Existe toda essa grande operação e só acontece se for para realizar a entrega. Então eu acredito muito que em 60 dias nós teremos números consolidados da diminuição de acidentes aos nossos companheiros, a todos os nossos abnegados, valorosos servidores do Detran, que fazem o nosso departamento rodar. A todos vocês, uma salva de palmas, afinal vocês são merecedores de todas as homenagens. Obrigado por acreditarem nesse projeto, irem às ruas, e sempre quem tem razão é o contribuinte, é o cidadão, é o pagador de impostos. Portanto, muitas vezes a gente conta até 10, mas sobretudo, respeite as pessoas que serão abordadas e convença-os o quão importante é o cuidado que deve acontecer no nosso trânsito para que a gente cuide de si e cuide do próximo, né? Nós vimos aí no nosso material de campanha, 90% dos acidentes acontecem em decorrência da desatenção. É importante, meus amigos, eu não quero me intrometer na abordagem, no trânsito que será feita, mas é importante a gente dialogar com o motorista. A equipe está lá das atividades lúdicas, vai estender a faixa, vai fazer um teatro mudo, silencioso, mas é importante que a gente bata no carro, no vidro, peça para abrir a janela, entregue e, logicamente, passe essa mensagem para que a gente possa tocar o coração dessas pessoas, dos nossos motoristas. A gente vai falar aqui com o diretor-geral do Detran, Léo Moraes. Léo, fala para nós um pouquinho sobre essa campanha aí. Iniciamos hoje, oficialmente, a campanha Sua Vida Vale Mais, para diminuir esses índices catastróficos que nós temos de acidentes, de sinistros de trânsito, onde ceifam muitas vidas, onde muitos têm a oportunidade de futuro interrompida, muitas vezes ficam sobre um leito entre a vida e a morte, feridas, cicatrizes abertas. Isso a gente não pode permitir ficar inerte e indiferente. É o papel do Detran, a obrigação do Detran acompanhar isso diariamente, conclamar as outras autoridades de trânsito, para que a gente consiga diminuir esse número de sinistros, de acidentes e de mortes. Nós teremos mais de 10 intervenções simultâneas diariamente na nossa capital, para que possam realizar essas abordagens, para que possam realizar as simulações, inclusive de atendimento e salvamento dessas pessoas, para que possam ver o quão perigoso é andar se você não estiver comprometido, concentrado. Mais de 90% dos acidentes acontecem exatamente em decorrência da falha humana. Muitas vezes o grande vilão é o aparelho celular. Então tenha cuidado consigo, com o próximo, seja responsável com o trânsito da nossa capital e do nosso estado. Léo, a gente vê que você, à frente do Detran, tem feito um trabalho excepcional. Inclusive, você conseguiu agora unir vários órgãos que têm tudo a ver com o trânsito, inclusive o Corpo de Bombeiros. Isso, nós temos aqui uma participação efetiva, importantíssima dos bombeiros, do Batalhão de Polícia de Trânsito, da Polícia Militar como um todo, da AGVISA, da Polícia Rodoviária Federal, da Secretaria Municipal de Trânsito, enfim, todos os órgãos e autoridades que compõem o sistema de segurança e trânsito do Brasil, justamente para colaborar nessas abordagens.
que nós queremos em 60 dias já trazer números consolidados da diminuição desses acidentes. Afinal, nada disso faz sentido se nós não diminuirmos esses índices, esses parâmetros e cuidarmos do que mais importa para a gente, que é a vida humana. Gostaria que você falasse um pouquinho, não é mudando de assunto, mas sobre o exame toxicológico, que parece que está sendo cobrado agora. Foi prorrogado exatamente o prazo. Isso é uma resolução nacional que vem do CONTRAN, junto com a Secretaria Nacional de Trânsito, e que tem que ser acompanhado, lógico, pelos órgãos locais. Do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Rapaz, carnaval, já começou Fogaça. Rapaz, te encontrei aqui, Fogaça, tudo bem? Que coisa boa. Bom, Paulinho. Você ainda tá sempre fomentando a cultura, conta pra nós com essa expectativa agora, o Pirarucu tá na avenida e tem mais outros carnavais. Pirarucu do Madeira é um bloco que eu participo desde a sua fundação, com o Sigismundo, junto com a Luciana Oliveira, a gente participa desde a fundação. Quando surgiu a ideia lá num churrasco na casa dela, a gente já estava lá. Então é um bloco que fala assim, ó, eu vou todos os anos, eu gosto dele, que é um bloco que sai, é um bloco família, viu, meu? Aqui não tem abadá, não tem nada, não tem cordeiro, não tem segurança. É um bloco que realmente é de família, um bloco que é de pessoa da paz, né? Você viu que é paz total no bloco, né? Não, eu tô dançando aqui, ó. Saricano. É, e hoje, e é bom, né, que você reparou que todos os blocos estão aqui, os presidentes, todos os foliões, vem pra cá, vem com a camiseta do seu bloco, porque sabe que esse bloco é maravilha. E aqui tem as crianças, a gente percebe que tem crianças, famílias se encontram aqui no Pirarucu do Madeira. Com certeza, criança vai ver toda. A maioria do pessoal que vem pra cá vem fantasiado também, né? Aproveita o momento de fantasia, vem pra cá, traz seu filho, traz seu neto, traz toda a galera pra cá. Mas meu neto que não gosta de carnaval, tá? Olha só, a gente continua aqui no bloco Pirarucu do Madeira. Obrigado, Fogaça. Valeu! Olha só, Fogaça, o Ismael, ele tá em todos. Ismael, você tá em todos. Conseguiu, achou um negocinho para poder segurar o teu porto estandarte. Conta pra gente a emoção de estar no Pirarucu do Madeira mais uma vez. Pirarucu do Madeira, você é um bloco tão democrático, onde não se vende nada. A única coisa que nós vendemos aqui é a alegria pro povo. Eu me sinto satisfeito em defender o estandarte, que é a criação minha. O Pirarucu que tá ali com 10 metros também é a criação minha. Então eu gosto demais dessa brincadeira aqui do Pirarucu. Juntamente com a banda, que eu também faço a brincadeira lá. Eu sou o porto estandarte. Pirarucu do Madeira, é tudo de bom, meu amigo. Quantos blocos você vai agora? Não, eu defendo os blocos mais tradicionais, né? Mas você vai estar lá na banda do Baqueque. Inclusive tem trabalho meu novo lá na banda, hein? Prepare pra vocês. Obrigado. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado a você que até aqui assistiu o programa do Fogaça. Nós voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau!